Olá, meu nome é Shinigami. Hoje é 6 de novembro de 2017. Estou aqui para falar que vários campos da ciência nos auxiliam em nossas vidas, e principalmente aquela que consiste em cuidar de nós mesmos. Quando estamos doentes, vamos ao médico. Quando queremos tratar de dente, vamos ao dentista. Quando queremos aprofundar nas ciências, procuramos qualquer coisa na internet em geração a pesquisas sérias. Por exemplo, as células-tronco. Quando queremos tratamentos, procuramos na internet buscar coisas que nos aliviem nossos males e sofrimentos, mas que pelo menos a gente busque coisas sérias, coisas que vão realmente nos ajudar. Então, galera, é uma maneira muito persuasiva de compreender os campos da ciência. A ciência atua com falsibilidade. O que quer dizer isso? Quer dizer que ela prova as teorias para saber se realmente essas teorias são corretas. Outra coisa, a ciência, ela trabalha em prol da vida, em prol de melhores coisas, em qualidade de culturas, cultivos de sementes e também todo tipo de coisas benéficas para nós. Eu acredito que cada um de nós deve depositar uma confiança na ciência, porque eles trabalham para o melhor do nosso país. Sem a ciência, não se exporta, não se fabrica e não se trabalha em relação à variabilidade genética nos animais que exportamos. Então, galera, a ciência é a coisa mais importante que tem no mundo, porque ela prova a sua própria lição, ela compara e convém sempre a nos auxiliar a melhorar a nossa vida em todos os sentidos. Valeu, abraço!